Segundo a Secretaria Estadual de Saúde, até o final da tarde de ontem foram aplicadas aí 80 mil doses da vacina contra a Covid-19. Só que existe uma discrepância nos dados da Secretaria Estadual com os dados do Ministério da Saúde. Segundo o Ministério da Saúde, Goiás já aplicou aí 35.900 doses, o que é menos da metade do informado aí pela Secretaria Estadual. Cabe a cada município, para o pessoal de casa entender, cada prefeitura informar aí as doses aplicadas em um sistema nacional do Ministério da Saúde. Só que, segundo a Secretaria Estadual, existe a inconsistência ainda nesse sistema e, por isso, essas informações não estão batendo. Mas a Secretaria Estadual informa que são, sim, 80 mil doses já aplicadas. Goiás recebeu cerca de 278 mil doses, 212 mil da Coronavac e 65 mil da AstraZeneca. Já foram distribuídas para os municípios 155 mil vacinas. Em Goiânia, quase 30 mil doses já foram aplicadas, a grande maioria aí em profissionais da saúde. Cerca de 760 em idosos institucionalizados, assim como pessoas com deficiência. A gente tem uma entrevista, inclusive, com o secretário de Saúde de Goiânia. Vamos ouvir. Já foram vacinadas quase 30 mil pessoas. O plano de vacinação tem transcorrido da forma como planejado. A respeito das notificações de aglomeração, a secretaria acabou determinando que fosse feito num local amplo, na faculdade de enfermagem, que pudesse atender as pessoas e com segurança. O problema é que várias pessoas estão tentando burlar e passar na frente, furar a fila. Pessoas que vieram de outro município, inclusive até de outro estado, tentaram se vacinar. Então, a rigidez que precisa se tomar cuidado com a questão da vacinação, que muitas vezes acaba atrapalhando um pouco nesse processo. Pois é, Manu, a Secretaria de Saúde, né, Secretaria Municipal de Saúde, ainda respondeu sobre essa questão aí de furar filas, que tem sido um problema, mas diz que existem critérios determinados pelo Ministério da Saúde e que a Secretaria está seguindo esses critérios de forma rigorosa. Esse primeiro grupo prioritário ainda está sendo imunizado, são profissionais da saúde, principalmente aqueles que trabalham em unidades ligadas à linha de frente, que trabalham diretamente com pacientes da Covid-19, para só depois vacinar, então, idosos, né, que já estão sendo imunizados, e deficientes institucionalizados. O problema, mano, que a gente tem recebido várias denúncias aí de pessoas da área administrativa, né, também de nutricionistas, de psicólogos, que não estão trabalhando em unidades ligadas à Covid-19, mas que estão recebendo aí, que estão sendo imunizadas. A Secretaria diz que está seguindo à risca aí esse cronograma. Como eu disse, só em Goiânia já foram aplicadas cerca de 30 mil doses. Em Aparecida, Manu, foram aplicadas aí mais de 5.300 doses, também seguindo esse critério, primeiramente profissionais da saúde, a maioria aí profissionais da saúde, e até agora 160 idosos. A gente tem a entrevista da coordenadora de imunização lá de Aparecida. Vamos ouvir. Aqui em Aparecida, nós já administramos cerca de 5.472 doses. Essas doses foram administradas para todos os idosos e deficientes institucionalizados e também para os profissionais que estavam aí na linha de frente, né, de combate à Covid. E agora nós iniciamos também para os trabalhadores de saúde que estão também na assistência. Finalizando essa etapa de todos os profissionais da saúde, nós vamos estar trabalhando possivelmente com os idosos. Mas aí nós estamos ainda aguardando uma definição, né, da Secretaria Estadual em relação à faixa etária que a gente vai iniciar essa vacinação, mas possivelmente já nessa próxima semana. Pois é, Manu, agora os municípios aguardam pela chegada de mais doses, né, para seguirem ali os critérios prioritários para continuar vacinando a população. E o que a gente pede é bom senso, né? Dá aí a vez para quem realmente precisa, para que essa vacina chegue logo aí aos nossos idosos, que são os principais a serem internados pela Covid-19. Cada um tem o seu momento ali, vai chegar a nossa vez também, né, Manu?